Então, literalmente, literalmente chegou o fim dessa fase difícil de sua vida. E eu vou explicar um pouco mais a vocês em relação a isso aqui agora com o baralho de São Cipriano, que as pessoas que necessitam receber essa triagem geral, né, consigam captar informações positivas para trazer para dentro de sua vida e solucionar suas questões. Muito obrigado pela participação, as 10 primeiras pessoas que comentarem o horário que recebeu, seguindo a página, vai receber a nossa carta guia, tá bom? Muito obrigado. Então, gente, o que o baralho tem aqui a te dizer? Literalmente, tá? A carta da Crisálida, que é uma carta que indica transformação, mudanças, uma doença poderá transformar sua vida, seu negócio. A fase da transformação da lagarta na borboleta, né? Ou seja, a sua fase de liberdade. Fim da fase de sofrimento. Fim, literalmente, da fase de sofrimento. Aqui nós temos cartas que indicam caminhadas. É importante você entender a questão kármica que você passou. É importante você aprender com tudo que aconteceu. A carta do castigo divino, do raio queimador, que indica que você terminou um ciclo kármico, né? E está na hora de você se exaltar, literalmente, aí, em todos os aspectos de sua vida. Agora sim, algumas ressalvas que eu tenho aqui, tá? Primeiro, a carta do soberano, que é a carta que pede para você tratar, para você cuidar do seu comportamento em relação à humildade, tá? Em relação à dignidade, em relação aos suas virtudes. Segundo, a carta da sorte, né? Que fortaleceu aqui toda a nossa triagem, a carta que indica que está na hora de se apostar em coisas novas. Você terminou o ciclo, não vai recomeçar, pelo amor de Deus. É uma carta que indica sorte pela loteria, herança, fortuna. Para você ter acesso à sorte, você precisa utilizar. E para você utilizar a sorte, é preciso que você arrisque, tanto no amor como na sua vida financeira, tá? Nós temos aqui, em relação a questões amorosas, que você vai ser guiada, tá? A carta guia, que indica boas companhias. A carta do cavaleiro do bom caminho, que me parece que você já está aí no processo de conhecer alguém. Ou se você está num relacionamento, ele já está num processo de melhoria devido a um desejo seu, que é a carta da Estrela dos Magos, que indica a caminhada até Jesus Cristo, dos três reis até Jesus Cristo, tá? Traz um aspecto muito positivo. E a carta do Cavaleiro do Bom Caminho, que indica que as coisas seguem um bom caminho. Não deixe a tristeza do passado, as questões do passado se envolverem no agora, nessa sua nova fase agora, tá? Procure esquecer aprendendo, né, para não repetir os mesmos erros. E outra questão aqui que é importante, né, a carta do Titã, tá? Que é uma carta que indica poder, uma carta que indica sorte, mais uma vez, saúde, tá? Uma carta que indica que terá um protetor e sua posição social, política e comercial se dará por meio de sociedade com um homem. Na questão financeira, alguém vai te ajudar, né, em todo esse processo. Se você estiver abrindo um negócio, procura um sócio. Na verdade, essa pessoa já é alguém próximo, segundo as nossas cartas aqui. Se for um relacionamento, essa pessoa vai te ajudar a crescer financeiramente também, tá? Então, se você está para começar um relacionamento, as cartas trazem aqui que o final dessa sua fase vai abrir portas para uma pessoa que vai te ajudar emocional e financeiramente. Reconheça, receba e agradeça. Também quero. Tá bom? Muito obrigado pela participação em mais um vídeo, gente. Para fazer uma triagem diretamente comigo na descrição do canal.